gente que torce contido. Tem gente que torce explodindo. Tem quem torce com calma. Tem o nervoso. Tem o que torce xingando. Tem o que torce rezando. Tem o calado. O que grita. O que sofre. Tem o que torce acreditando. Tem o inibido. Tem o que canta. O que chora. Tem o que sorri. Tem gente que torce com orgulho. Outros que agradecem. Tem gente que fica só olhando, enquanto outros torcem pulando. Tem gente que torce sozinho. Tem gente que torce em família. Tem gente que torce faz tempo. E tem aquele que está apenas aprendendo a torcer. Tem gente que torce com superstição. E tem gente que torce com fé. Não importa de que jeito você torce. Bote fé. O leão vai subir.